California at Purdue's combat team. My brother Tyler is about to go inside and talk about his kidney disease and roll with Fabricio. Bye! Fabricio just beat the number one fighter in the world, Fedor. And am I nervous about fighting with him? My dad says I should say no, but for real, I'm totally nervous. How long will I be there? 1 month. Wow, nice! Good job! Viu aí, Guilherme? Viu aqui? One more time. Go. One more time. Hands up. And good to our leg. Yeah. You escape? Yeah. Ah, nice! Good job. Cross, press my hands, press. Strong. Press the leg. Nice, good. Now I grip it here. Kick, strong. Nice, go. Thank you for coming, guys.
É muito importante que todo mundo ajude, porque o Tyler é um menino que gosta muito do jiu-jitsu. Queria mandar um recado para todo mundo, que quem pudesse olhar o site dele para poder ajudar, para manter os medicamentos, é muito importante. Por esse guri tem muita vida pela frente e é importante que todo mundo ajude, um pouquinho de cada um vai ser bom pro Tyler para ajudar ele pro futuro, que ele viva bem pro resto da vida. Obrigado para todo mundo aí, valeu. Obrigado. E aí, thank you for coming. Obrigado, Marcelo. Helen, Tyler.com. Please, guys, watch this web.